cidade está segura. Aqueles que fugiram estão sendo caçados. E aqueles que foram tolos e permaneceram foram executados. Você vê tudo o que eu realizei? A guerra acabou. E nós perdemos. Nossos números vão continuar caindo. Não podemos mais nos proteger, muito menos os sobreviventes. Nós sabemos o que tem de ser feito. Chegar juntinho no Gaul, meter uma bala na testa dele e talvez bater um sanduba. Um ataque seria destinado ao fracasso. Não vai ter volta. Vale a pena. Se os Cabais querem guerra, dê guerra a eles. Vocês nunca mereceram o poder que lhes foi dado. Eu sou o Gaul. E a sua luz é minha. Bom demais. Alguém quer um abraço? Sem abraço.